Bom, atenção, por favor. Tinges duas apps de Android peligroso com o melhor modelo da emissora. Aí sim. Google Play Store é um bom lugar para desenvolvedor não vou pôr no produto não para for aí, pero desafortunadamente não está tudo na melhor edição. Alguns programas aí está coletar data for de bom telefone, está share informação não personal, ou está hasta horta placa for de boa conta bancário. E é apna que está guardo nem te apresentar. Não obstante, não por encabo de problema depois como instalar isso aqui na gripe do smartphone. Até aqui a lista de apps mais suspeitoso e nem te apresentar como porto para riba Google Play. Jesus, apps de wear. Jesus, apps de social media. 10. Optimizers. 9. Built-in browser. 8. Programa de antivirus for the desenvolvedor desconhecido. 7. Browser com característica adicional. 6. App para aumentar a memória do telefone. 5. Lie detectors. 4. App de defragmentação. 3. Music players. 2. Battery savers e app da carga ligeira. Número 1. Wi-Fi apps. Pergunta aqui comigo, não. Essa aqui tá boa, computer vai. Bota uma nota de lista aí. Me dá espera, como não tem ninguém de não instalar, riba o telefone agora aqui. Vamos considerar cada de não brevemente. Nós começamos de arriba, vai a bom. Número 2. App não de wear. Me te corra com a app não de wear tá para roupa popular um tempo. Agora não me descobri que algum de não tá para contender vírus peligroso. Tá para ter um caso de qual onde app não é tá para ter um troian de gê que tá para coletar informação fode o usuário no seu telefone e manda essa aqui não para que atacar o telefone depois. Roupa astuto ainda não aqui tá. De maioria caso, não dá para mais interessado em data de credit cards. Bota surpreendi? Well, mais com 5 mil gente a download a app com a parte para mostrar não com a oferta, também a interceptar no texto não e a permitir a malhechor não ganhar acesso direto da informação não bancário. Agora com a maioria de nos smartphone não já também com a app não de wear aqui preloaded riba não está muito mais confiável e ninguém erro de nota de download na mais. Que alívio! Número 1. App não de mídia social. E app não aqui também um tempo está para hope in, mas pouco a pouco não começar a perder a popularidade bastante ler. Na meu momento não tem nada a ver com hackers. O assunto está o app na aqui não está serve. Mas uma não está cometendo energia de meu telefone e está mata minha bateria. Ninguém não quer ter telefone que está traslo, não é verdade? A maioria dos usuários de Facebook está com a versão mobile de browser está muito mais fácil para usar comparado com o app na oficial mesmo. Número 10. Optimizers. E optimizer na maneira Clean Master está suposto de cuidar do telefone, do de clear do cache, plus delete programa não innecessário. Mas a maioria do telefone AWE está bem com a função aqui que acaba de dizer. Lo que está assim com a app não aqui está demais. Não está barra bateria também. Pois já vou saber. Optimizer não está pondo com o telefone está trabalhando mais ler. Mas bem, não está assim com o telefone mais slow ainda. Então, junto com esse aí, não está baixando com propaganda não, como um bônus agregado. Pois, delete coroto. Número 9. Built-in browser não. E app na aqui está exatamente o que na zona. Esta browser não está bem instalada, acaba, foi fábrica de meu telefone. A maioria viaja, não está trabalhando mais slow mês e
assunto está com na nota mais popular. Não tem nenhuma proteção contra a intercepção de data. Então, de roupa caso, não tem que abrir o robô de clicar em um link. Pois não usa não. Se você usa Google Chrome, bota OK e vou proteger contra site não com malware ou phishing. Número 8 agora. Isso aqui é o programa não de antivirus for de desenvolvedor não desconhecido. Tempo que os hackers não acumulam a horta data for de gênero no seu telefone, antivirus não de telefone acumulam a sala de maneira para o estudo do caminho. Então isso aqui está para exatamente o tempo hora que os hackers não mês também há uma ideia fenomenal para criar uma mesma app de antivirus que torna data personal de usuário no seu telefone e até bloqueia no telefone. Figuramos. Discute agora no que antivirus fake que chama Lopi está capaz de fazer. De uma maneira agressiva, está mostrando propaganda não, que tem babo na fonte de internet malicioso que assina o website abre automaticamente está download file lá que está se dando. E por manda, delete e contestar mensagem de texto, permitindo assim que está tomando controle do meu sistema de meu telefone. Plus, se essa aqui não está suficiente ainda, está subscrevendo na diferentes serviços na de qual você tem que pagar. Então depois, você tem que estranhar na onde você vai. Então, essa aqui não está tudo coisa ainda. E é aqui que você quer que o antivirus não consiga bom e genuíno, está peligroso, então está demandado para instalar assim que não detectar que está peligroso. Como você está isso aí? Então, para esse assunto, um pouco mais triste ainda, toda a atividade aqui, que está no lugar, tem que é peligroso aqui, está quente o telefone sem misericórdia, ponendo que a bateria está incha e assim danha o telefone. Pois, em vez de word de delete, mesmo hora. 7. 7 é o browser não, com features não adicional. Esse aqui não é o browser não, que está vindo com features não especial, maneira games com vídeo streaming. O browser não aqui tem dois problemas com não. Primeiro, a quantidade de propaganda não, que não tem, está ridículo. De como? Não somente não está cansado, mas também não está slow down o telefone consideravelmente. E dois, o browser não especial aqui está requerendo acesso a outro aspecto do sistema do telefone. Não por hasta manejar uma chamada não, que seguramente não está safe. Damos como por exemplo o UC Browser, que é o browser número 1 na Índia e China. Então, suponho que tem um fast mode que está comprimindo data e escapando toneladas de megabytes de uso. Então, isso é great, mas está bom para mostrar que o browser aqui está bom usar para tracking. Assim, como eu vou começar a usar, vou searchar e-mail e número de IMSI, ID de Android e também outra informação que está bom dirigir em um analytics tool de Alibaba. Também boa locação e bom número de caia está bom mandar na mapping tool de Alibaba sim, está de encrypted. Pois está bom para usar com certo browser não está safe para usar. Desta cidade não é mesmo hora. Número 6. 6 está apps para aumentar a memória do telefone. App não está permitido para aumentar a quantidade de RAM riba do telefone está com optimizers. Pois tudo que não está fazendo está clear e cache de meu telefone temporalmente. Mas agora isso aqui. Já nos mencionamos anteriormente no ponto 10 que meu telefone está capaz de fazer isso aqui em um mês. Há um custo mais tocante de RAM. Mas não por ganhar mais memória com o que meu telefone tem cabo. Plus, o programa não, é, não está usando somente a fonte que você tem, sino com prazer está coletando a data também. Se você tem um dinam, instalar meu telefone, delete a coisa em mesma hora. Vamos para o número 5. Número 5 está Lie Detectors. E mesmo não está caindo o EGA aqui, ou não? Mas uma app na aqui, agora eu criar disso para preto. Você sabe?
Quizás no futuro tu telefone por bem com sensor não biométrico de não por lesa certo câmbio não de batimento de coração ou não ele tá contestar a pergunta não. Pero até que o dia aí tá chega, não está pegar com o que nós tinha aí. E lá e detecta não tá diz para pré e mais bem não tá mata boa bateria e não tem mais ter de acesso na boa contato não e boa informação não personal. Pois se você download um lie detector app, então essa aqui está purba para ter acesso na bo contato nan, e data personal, delete coroto mensura. Número 4. Seita app de defragmentação. E app nan com ta defrag telefone nan, ta pata macha popular, posso manata similar com esse nan, com bota a riba e computer nan. Pero qual é uma coisa importante? Smartphones nan não tem hard disk, para a app não é por de vré. Um curso não por assita analisar quanto espaço um programa está usando. Tudo que sei, a app não aqui está usando o telefone para coletar o data personal, no qual não está vale a pena para risca. Delete. Número 3. Seita music players. Maneira bom mesmo por sacar fofo de nome, está com a app aqui, tá legal para escutar file de áudio com uma safe no meu telefone. Não obstante, mas que com a faixa ainda de safe, a aplicação torta consumir uma quantidade grande de data por simples hecho que está indo de propaganda não. Ando aqui com mais? Sim, bora aí bom. Está causa um descargamento massivo de boa bateria. Ué aqui. Número 2. Senta battery savers e app não que te ajuda para o telefone carga mais linha. Tem um candidato hope grande de app não que te permite na estender a vida de boa bateria ou faça larga para o smartphone carga mais linha. Por exemplo, tem app da maneira DU battery saver com fast charge. De hecho, nada e especialmente nenhuma aplicação por cambia speed de um aparato que te base da charge. Não está sem nada para ajudar o telefone sua bateria trar mais efetivamente. O que não realmente está a está provendo com um candidato sem fim de propaganda não que está aparecer hasta riba do lock screen. E finalmente, número 1, seita Wi-Fi apps. Tem uma marcha cuidado especial com esse tipo de app não aqui. Não está pretender que não está provendo com Wi-Fi hotspot, speed boosters, analyzer, free Wi-Fi keys, proteção de network, etc, etc. Não obstante, se você não quer que a app na aqui tenha acesso na turbo data do seu telefone, evita-na a todo custo. Até aqui algum exemplo. Master Wi-Fi Key, Free Wi-Fi Pro, Smart Free Wi-Fi, ando com Free Wi-Fi Connect. Ando que tu vai ainda não está querendo criar uma quantidade de trique na aqui todo dia. Ni Google mesmo por check e programa na aqui se não está safe, pois uma está boja da drena todo dia. Pois a segurança do meu telefone está dependendo mais a roupa mesmo de bobo mês. Pois o que você lês? Não está tudo coisa que tem no Play Store de Google está confiável, senhor. A roupa de app não que está pretendendo de fazer algo não está ajudando com nada. Mas bem, não está babo bateria e tá horta boa informação personal foi bom. Pois, mais que nunca, nós vamos pagar tino bom que nós download riba nos telefones. Pois, senhor, tu sabe que não vai virar um rap para nos vídeos de hoje e me espera que possam desfrutar de edição de hoje. Para outra semana, me preparar um outro vídeo muito interessante para vocês. É uma história peculiar. Pois não perder. Me tanto para mostrar já bem na outra semana, na mesma station aqui. Até depois e... Ayo!